Renata, Jesus, Papa Jesus, pela linda travessa, brisa, e nova na esquerda, Renata, Jesus, Papa Jesus. Opa, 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 vou da minha cruz. Vou da minha cruz. Ibirat. Eu vou da minha cruz. Ibirat, espetou o futebol. Eu vou da minha cruz. E kapa të kur e kapa të eskavatorë që që si... E gjithë orë e së koma? Hadi, shabë. Bola, fatos. E quem sabe? Fogão chico, estamos dito.